Vamos atualizar aqui o caso do. Eu tô precisando do DS aí, Jarão. Vamos atualizar o caso da morte do pedrista, assassinado na semana passada em Teoflotone. O corpo dele foi encontrado às margens da BR-116. O policial militar suspeito de participação na execução foi preso por ordem da justiça, né? Foi a segunda vez é, que ele foi levado para a delegacia. A reportagem está aqui, pode balançar. O policial militar preso por ordem da justiça trabalha na companhia de trânsito rodoviário em Teoflotone. O comandante da unidade, Major Emanuel, acompanhou o cumprimento do mandado feito pela equipe da Polícia Civil. Nós fizemos o cumprimento em apoio com a Polícia Civil na residência do militar. E esse cumprimento, o, o militar nos recebeu é, é, tranquilamente e foi levado à delegacia. Justamente para poder fazer o, o exame de corpo-delito, de é, fazer a, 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 o rédito de cumprimento do, do mandado de prisão, e posteriormente foi liberado pela, pela delegacia com o ofício de encaminhamento. A unidade prisional militar. O policial foi preso sob suspeita de envolvimento na morte do pedrista Anderson da Silva Pereira, de 38 anos. Ele foi assassinado a tiros. O corpo foi encontrado próximo a esse posto de combustíveis desativado, a 15 quilômetros de Teoflotone. O comando regional da PM admitiu suspeitas sobre o policial um dia após o crime. A polícia militar de imediato empreendeu todas as diligências no sentido de é, localizar ou desvendar a autoria o que foi feito ao longo do dia, culminando aí com a prisão de um suspeito. Infelizmente esse suspeito é da Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Militar Quinte Oflotone, Polícia Militar Rodoviária. Supostamente ele tem envolvimento no homicídio, mas é, isso será apurado em inquérito policial comum, uma vez que o militar estava de folga. Portanto, a apuração passa a ser de competência da Polícia Civil. Para o comando da Polícia Militar Rodoviária, neste momento é preciso que as investigações avancem, mas com cuidado para não fazer juízo antecipado da situação. E é importante também esclarecer que esse fato, que ainda nós não temos a autoria definida, que tudo está em fase de investigação, e tudo isso aconteceu quando o militar estava, inclusive, de folga. A gente não... Não sabemos ainda pela investigação do resultado né, da, da definição de autoria, mas o militar estava de folga nesse período. No cumprimento do mandato de prisão por uma equipe da Polícia Civil, acompanhado por um oficial da Polícia Militar Rodoviária, o suspeito foi levado para a unidade prisional da Polícia Militar, mas não foi informado o local.